And I wanna sing a song for you. And Bill's gonna show you a thing or two. You'll have some fun now with me and all the gang. Learning from each other while we do our thing. Na, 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 gonna have a good time. Hey, hey. Na, na, na. Aqui é Bill Cosby. Se vocês querem curtir um pouco de música e diversão e também aprender alguma coisa, este é o lugar. Hey, hey, hey. Super-heróis. Dexter, você tem visitas. Hey, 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 o que manda? Oi, Albertão. Sente-se. Chegou bem na hora do programa do Capitão Cuca. Você não foi no ensaio da banda hoje? Oh, não. O ensaio da banda, eu esqueci. Desculpe, Albertão, mas esse é o meu episódio favorito do Capitão Cuca. Sei que aquele vilão Viper está aqui em algum lugar esperando a chance de agir. Ei, Dexter! Aqui em cima! Segure! Essa foi por pouco. Como já dissemos, às vezes uma pessoa tem que aprender do modo difícil. E é assim que Dexter acaba de aprender a sua lição. Uma lição que ele nunca mais vai esquecer. Senhor Howard, eu só queria agradecer. Tinha razão. Alguém não precisa usar uma fantasia para ser um herói. O Capitão Cougar é legal de ler, mas o senhor é um herói mesmo. Só me faça um favor, Dexter. No futuro, deixe super-heroísmos para as pessoas que sabem fazer isso, como o pessoal de efeitos especiais e artistas de cinema. Acredite, vou deixar. Com isso, são duas coisas boas que aconteceram hoje. Qual é a segunda, Albertão? O juiz não pôde decidir a qual fantasia do Capitão Cougar daria o prêmio. E deram para nós. Muitos programas bons na TV são só para divertir, para entreter, para ativar sua imaginação, mas certamente não para imitar ou acreditar. Na televisão ou nos filmes, há muitos meios de fazer truques, como fazer alguém desaparecer. É fácil como estalar os dedos. Agora eu sumi! Agora eu estou aqui. E agora estou aqui. Tudo isso foi feito com a câmera. Eu estou dizendo isso porque eu não quero que vocês pensem que eu posso mesmo desaparecer. Então, lembrem-se, quando assistirem a um filme emocionante, a um programa de TV e virem um efeito fantástico ou perigoso, provavelmente foi só um truque e não aconteceu. Foi feito para entreter você e não para dar ideias de fazer a mesma coisa. E agora, se me dão licença... Oh, gente, é hora de eu desaparecer. Às vezes eles esquecem. Tá tudo pronto? Tchau! Vejo vocês em breve! Tchau!